Atenção! Esse vídeo possui palavras de baixo calão. É, então, como eu tava te falando, eu queria jogar Pokémon GO, mas o meu celular, eu não sei o que aconteceu, que ele não conseguiu instalar. Teu celular é antigo, rapaz. É daqueles que tinha o jogo da cobrinha. Ê, para. É, sim, eu vi que você tinha aquele tijolo da Nokia. Fica tirando sarro, não. Eu, por outro lado, instalei o Pokémon GO no meu smartphone. Na verdade, um iPhone que eu ganhei para o meu canal. Pro canal? É, pois é. Rapaz, o que apareceu de Zubat naquela porra? Eita, filha da puta, eu gosto do Zubat, é? Gosto sim. Rapaz, mas não fala isso, mas nem brincando, meu filho. Era Zubat na sala, na cozinha, no sofá, em cima da estante, no teto. Tinha dentro da geladeira, tinha uns malucos ali, Zubat fumando lá fora. Tinha no jardim, tinha em cima da minha bicicleta, Calói Barra Forte. E tinha até um Zubat, filho da puta, escondido no meu saco. É, no meu saco. Eita, filha da puta, e como tu se livrou do Zubat? Bom, eu contratei aquelas empresas porreta de controle de praga. Queriam remanejar. Eu mandei eles pra puta que o pariu, meu filho. Falei pra eles tirar tudo esse Zubat daqui de dentro dessa casa. Que eu não aguentava mais. Mas o pior ia vir. Eita, filho da puta. Mas o que aconteceu? Bom, apareceu um Pokémon lendário na casa da minha namorada. Eu fui lá pra pegar. Eu tava louco pra pegar aquele filho da puta. Eita, filho da puta. Pois é. Um lendário. Na casa da minha namorada. Então você capturou ele, né, filho da puta? Rapaz, quando cheguei lá, você não sabe a surpresa que eu tive. Ela tava com a amante na cama, meu filho, e o Pokémon lendário tava lá. Então eu peguei o meu iPhone e peguei, mirei bem e joguei bem na cara daquele filho da puta. Eita, filho da puta, caralho, conta aí o que aconteceu. Bom, o celular deu com tudo nos dentes daquele filho da puta, amiguinho. Eu perdi o meu celular, mas o cara ficou sem 3 dentes na boca, rapaz. Pelo menos o Pokémon GO mostra quem tá te traindo na vida, meu amigo. E depois eu peço outro iPhone no canal.